Salve rapaziada, beleza? Estamos aqui voltando aqui com o detonado do The Last of Us, vídeo hashtag 3, galera. Se não for inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho e vamos junto, deixa o like, vambora. Galera, é o seguinte, vamos resumir a última missão. A gente pulou dali, tá aqui, vamos que vamos. Tem muita coisa pra fazer aqui. Então vamos dar... Olha, tem um maluco ali, mano. Vou dar-lhe uma bala na cabeça dele, ó. Porra, daqui eu vou errar, mano. Esse jogo é um pouco... é bastante realista, então... Você achar que fica fácil matar alguém, você pode errar muitas vezes. Viu isso? Tome cuidado. Caraca, alguém me viu, mano. Viado. Filha da mãe, mano. Filha da mãe me viu, mano. Desligar a lanterna aqui. Filha da puta! Toma! Ei, dê a volta! Vai, Tess, ajuda! Ai! Caraca, mano! Opa! Nossa, filha da puta! Valeu, Tess! Caraca, a mulher me salvou, mano. Vai lá, cobre essa ferida. Obrigado. Valeu, valeu. Vamos vasculhar a área. Bem, a mulher me salvou, né, cara? Não é... Não é vergonha ser salvo pra mulher, mano. Vergonha é morrer. Tá lá. Pô, mas o cara me viu de propósito, mano. Olha lá. Tá com a boca cheia de sangue agora. E acha que é malandro, ó. Ah, é boca cheia de sangue, otário. Fui pegar a munição aqui e me dei mal. A chave aí. Eu, hein? Atividade agora, atividade. Que é isso aqui? Tem nada aqui. Não, não. Primeiro eu vou dar uma vasculhada aqui de leve, né, mano? De repente pode ter alguma coisa aqui. Caraca, mano. Dei molinha nessa primeira parte, mano. O que acontece? Quando você é visto, você tem que abandonar a área rápido. Aqui, ó. Tá cheio. O medicamento tá cheio. Tem que abandonar a área. Opa! Ai, medicamento. Abandonar a área. Como o cara me viu, ele alertou todo mundo ao mesmo tempo. Tinha três caras na situação, aí foi complicado. Caraca, tem três mal. Passado isso aí. Está quase na hora do toque de recolher. Já mandei um pra vala já. Ihu. Uma babaca. Ele não deixa nada, mano. Eu só fico bolado. Atividade, atividade. Caramba, mano, os caras estão logo ali, ó. Droga! Caraca, quase me viu, mano. Você é louco. Ha ha!
sem gastar balas. Quietinho, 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 quietinho. Quietinho. Aceita que dói menos. Isso aí. Parece que você serve pra alguma coisa. Ih, tá me chamando de inútil? Aparência, babaca. Ah, me chamou de babaca. Você me chamou de babaca. Tem que ter cuidado com essas latas aqui, ó, porque elas geram sons e acaba revelando nossa posição, entendeu? Tem que ficar esperto, brother. Opa. Faquinha, boa. Olha lá, maluco. Pega esse babaca aqui, ó. Só porque ele me chamou de babaca, ele vai morrer enforcado. Caracoles, caracoles, volta, volta, vai me ver. Sai, teste, daí. Caraca, vai me quebrar. Retorna. Casinha. Tática. Sai, porra, Tej. Hã? Pô, oh, merda. Vai, se esconde. Bagulho é tático. Tá aqui. Eu sei que tá aqui. Olha, ele tá parado ali, ó. Ah, peguei. Papai pegou. Toma. Deixei todo torto, mané. Mais gente. Atrasariam. É, tem razão. Pronto. Papai pegou. Vamos, acho que ela aqueceu por aqui. Pronto. Vamos lá. Tá bom. Ai, pai pegou. Olha o garoto. O filho da puta metido. Vamos acabar com isso. Porra, garoto, cara velho pra caraca. Dá uma bala na cabeça aquele otário que tá ali, ó. Você viu isso? Toma cuidado, cara. Alguém me viu, mano. Sair da posição aqui, mano. Tudo que você não ficar na mesma posição, tá ligado? Ficar na atividade total, mano. Que os caras são sinistros, mano. Encontrem ele. Ficar na atividade total. Encontrem ele. Caraca, o desgraçado quase me viu, mano. Caraca, velho. Filha da mãe, vou pegar esse otarão aqui. Ó. Vem pro pai! Shhh, quieto, meu garoto, quieto! Isso, dorme! Aí. Aqui é o stealth, é o favorável. Aqui, cara, tem que tomar cuidado que tu não sabe de onde os caras vão vir, mano. Então. Caraca, quase que o viado me viu, mano. Porra! Ele tá aqui! Puta! Tchau. Meu lado! Direita! A filha da puta! Toma! Seu merda! Toma! Ó, vai pra vala! Cala a boca! Toma! Pelos lados! Na porrada eu sou foda! Segura, Tessa! Segura! Seu bosta! Toma!
Ah! Pegou pelas costas. Tens! É o que sai. Rebenta. Caraca, tem mate muito, mano. Filha da puta. Caraca, até você bate mais do que eu, mano. Essa mulher de ouro, mano. A mulher que, mano, uma mulher que bate assim é pra casar, mano. Vamos lá. Não tem mais bala, não. Tem um curativo? Nem sei se eu tenho curativo. Não tenho curativo. Tô meio fraco. Tem curativo, que merda. O escritório. Robert deve ter entrado lá. Vamos. Opa, achei. Aumente o curativinho de lábios. Olha lá que vem na galinha, na galera. Pronto, vamos lá. Pra trás, porra! Só queremos conversar, Robert. Não temos nada pra conversar. Abaixa a arma! E vai se fuder! Tá fugindo! Robert! Joel, por aqui! Engraçado! Tô escapando atirar em mim! Perdi o desgraçado, mano! Ah, miserável! Anda! Oi, Robert! Tess? Joel, sem ressentimentos, tá? Nenhum. Tudo bem. Droga! Sentimos sua falta. Olha, não sei o que vocês ouviram, mas não é verdade. Só quero dizer isso. As armas. Quer nos dizer onde estão as armas? É claro, mas é complicado, tá bom? Olha, me escutem. Eu tenho... Ah! A merda! Ai! Para! Para de se contorcer. Tava dizendo? Eu vendi elas. Como é que é? Eu não tinha escolha. Eu tinha uma dívida. Você nos deve. Você apostou no cavalo errado. Só preciso de mais tempo. Me dá uma semana. Olha, eu até podia fazer isso se você não tivesse tentado me matar. Olha, não é que... Quem tá com as armas? Não posso. Me dê alguns dias. Desgraçado. Quem tá com as armas? Os vagalumes. Eu devia aos vagalumes. O quê? Olha, quase todos estão mortos. Podemos entrar lá e acabar com eles. E pegar as armas. O que é que você acha? Qual é? Que se danem os vagalumes. Vamos pegar eles. Essa é uma ideia idiota. Bom, e agora? Vamos pegar nossa mercadoria de volta. Como? Sei lá, a gente explica pra eles. Olha, vamos procurar um vagalume. Você não vai ter que ir muito longe. Aí está. A rainha vagalume. Por que está aqui? Negócios. Você não parece bem. Onde está o Robert? Eu preciso dele vivo. As armas que ele te deu não eram dele. Quero elas de volta.
Não funciona assim, Tess. Ah, são sim. Eu paguei por essas armas. Quer de volta? Vai ter que merecer. De quantos cartões estamos falando? Eu não me importo com cartões de comida. Preciso tirar uma coisa da cidade. Fazem isso? E devolvo suas armas e mais. Como sabemos que está com elas? Pelo que eu sei, os militares estão acabando com vocês. É, você tem razão. Vou mostrar as armas. Tenho que sair. Como vai ser? Eu quero ver as armas. Siga-me. Temos que sair daqui. Agora. Se fizer isso, temos que nos apressar. Por aqui. Eu conheço um caminho. Vamos. Porra, a mulher faz mó barulhão, mano. Pô, sai de... E de lata, ela tem que derrubar a lata. Pelo amor de Deus. Sobrou deles. Por que acham que eu pedi ajuda de vocês? Por aqui. Por que agora? Estávamos quietos, planejando sair da cidade, mas eles precisam de um bode expiatório. Eles estão tentando nos provocar. Parece que sim. Estamos tentando nos defender. Joe, me ajuda aqui com isso. Ele tá ossada, mano. Ei, como é que você tá? Vou sobreviver. Espere. Soldados. Aquela é a saída. A porta embaixo da ponte. Não gostei dessas chances. Nem podemos eu. Passar sem nos verem. Mesmo que não seja o seu estilo. Vamos ver o que acontece. Vamos continuar. É fogo, mano. Tá baixa, viado. Andar no sapatinho aqui, mano. Olha lá o cara lá. Daqui eu tô vendo o cara. Porra, será que eu consigo acertar ele daqui com um tiro, mano? Acho que não, tá muito longe. Com certeza eu iria errar. Soldado pra caraca. Merda. Perdemos toda a ação. Vou pegar este. Dê a volta e pegue o outro. Beleza. Pega o outro. Pega esse aqui. O 3. 1, 2, 3. Quieto. Merda. Quietinho, isso aí. Ótimo. Silêncio. Mais silêncio que isso. Morte stealth. Esperta aqui, mano. Certo. Tome cuidado. Porra, que susto, mulher. Caraca. Porra. Tem muito tempo.
sei, mano. Para de correr pra cima de mim, merda. Vem. Quietinho. Escuta, você não precisa fazer isso. Preciso sim. Preciso sim, com certeza preciso. Isso aí, quietinho. É de boas aí que eu tô bolado. Tem mais um aqui, ó. Porra, tem mais um ali, só que... Nossa, tem dois, mano. Caraca, quem foi que deu esse tiro aí, velho? Ui, volta, volta, volta. Caraca. Eu nem vi que tinha um cara ali, mano. Você me pegou? Peguei, peguei. Certo. Peguei. Peguei, vem pra cá. Quietinho, quietinho. Não fala nada. Aceita, aceita que dói menos. Isso aí. Pronto, aí. Bonitinho, viu? Doeu. Eu tô com medo de ir pra lá e o cara subir a escada, mano. Acorda, mano. Caraca, mano. Vai me ver, vai me ver, vai me ver, vai me ver, vai me ver. Ih, o cara desconfiou, hein. O cara desconfiou, com certeza. Ele tá olhando, tá vendo. Tipo assim, não droga! Onde tá esse cara? Tem que desconfiar, né? Tu levanta, teu amigo tá no chão, pô. Caralho, o bicho é muito cego, mano. Filho da puta! Ai! Pronto. Valeu, Tej. Pô, a Tej bate muito, velho. Fala sério. E aqui embaixo? O que, que tem aqui embaixo? Tu estão olhando o que, que tem aqui embaixo? Não, calma aí. Falta muito caramba. Eu vou ver aqui embaixo primeiro. De repente tem algum item aqui. Ué, era aqui. Aonde estamos indo, Marlene? Nossa, o cara machucou meu nariz, por ó. Aqui. Tá perto agora. Como é que você tá? Estou perdendo o fôlego, mas vou sobreviver. O lugar não é muito longe. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização será presa e processada. Será presa e processada. Já entendi já. Joel, me ajude aqui com isso. Vem cá, levanta. Fique longe dela! Ei! Solta ela. Tá recrutando gente muito jovem, né? Ela não é das minhas. Merda! O que aconteceu? Não se preocupe, dá pra consertar. Consegui ajuda. Mas não posso ir com você. Então eu vou ficar. Ellie, não vamos ter outra chance. Aí, vamos levar ela? Uma equipe de vagalumes vai encontrar vocês no Congresso. Isso não é muito perto. Vocês conseguem. Vocês entregam ela, voltam e as armas são suas.
o dobro do que o Robert me vendeu. Falando nisso, onde elas estão? No nosso acampamento. Não vamos levar nada até eu ver elas. Vocês me seguem. Vocês podem verificar as armas. Eu posso fazer um curativo. Mas ela não vai cruzar até essa parte da cidade. Quero que o Joel cuide dela. Oh, não acho de que jeito nenhum, Ellie. Eu não vou com ele. Como você conhece eles? Eu era amiga do irmão dele, Tommy. Ele disse que se eu tivesse problemas, podia confiar nele. Foi antes ou depois de abandonar o seu grupinho? Também abandonou você. Ele era um homem bom. Olha, leva ela para o túnel do norte. Me espera lá. Meu Deus. Ela é só uma carga, Joel. Marlene. Chega de falar. Você vai ficar bem. Agora vá com ele. Não demora. E você, não se afasta. Vamos. É isso aí, galera. Vamos fechar aqui esse episódio aqui. Hashtag 3. Deixa o joinha no vídeo aí. Tamo junto aí. Muito obrigado por ter assistido. Valeu, galera. Até o próximo episódio. Falou!